3, 2, 1. Três, dois, um. A vitrine está aí? O senhor pode falar. Três, dois, um. A vitrine está aí? O senhor pode falar. Três, dois, um. A vitrine está aí? O senhor pode falar. Três, dois, um. A vitrine está aí? O senhor pode falar. Três, dois, um. A vitrine está aí? O senhor pode falar. Três, dois, um. A vitrine está aí? O senhor pode falar. Três, dois, um. A vitrine está aí? O senhor pode falar. Três, dois, um. A vitrine está aí? O senhor pode falar. Três, dois, um. A vitrine está aí? O senhor pode falar. Três, dois, um. A vitrine está aí? O senhor pode falar. Boa noite a todos. Peço a todos que fiquem de pé para fazermos oração. 3, 2, 1. Pai nosso que estais no céu, a vitrine está aí, o senhor pode falar. Boa noite a todos. Peço a todos que fiquem de pé para fazermos oração. 3, 2, 1. Terra como no céu. O pão nosso de cada dia estais no céu, a vitrine está aí, o senhor pode falar. Boa noite a todos. Peço a todos que fiquem de pé para fazermos oração. 3, 2, 1. Mais livrais do mal. O nosso em cada dia estais no céu. A vitrine está aí, o senhor pode falar. Boa noite a todos. Peço a todos que fiquem de pé para fazermos oração. 3, 2, 1. Primeiro secretário que faça a chamada no nome do senhor vereador. Aguinaldo Yamamoto Pedrão. Presente. Anísio Desanite. Presente. Antônio de Carlos Coiado Santiago. Presente. Fernando de Borges de Barbino. Presente. Ivair Donizete Moritz. Presente. João Antônio Loureiro. Presente. Aguinaldo Yamamoto. Jorge Luiz de André. Presente. Anísio Marcos Teixeira. Presente. Antônio José Coiado Santiago. Presente. Fernando de Borges de Barbino. Presente. Ivair Donizete Moritz. Presente. João Antônio Loureiro. Presente. Aguinaldo Yamamoto. Jorge Luiz de André. Presente. Anísio Marcos Teixeira. Presente. Antônio José Coiado Santiago. Presente. Fernando de Borges Barbino. Presente. Ivair Donizete Moritz. Presente. João Antônio Loureiro. Presente. Jorge Luiz de André. Presente. José Marcos Teixeira. Presente. Anduciano José Coiado Santiago. Presente. Fernando de Borges Barbino. Presente. Ivair Donizete Moritz. Presente. João Antônio Loureiro. Prefeitura Municipal de Jorge Luiz de André. Presente. José Marcos Teixeira. Presente. Anduciano José Coiado Santiago. Presente. Abre crédito adicional especial para o Municipal de Jorge Luiz de André. Presente. Anual para o Processo Lava Real Abre crédito especial para o Municipal de Processo Lava Real Abre crédito especial para o Municipal de
Abaixo discriminada, consignada a saber, coordenadoria. Ficarão alterados nos mesmos Inciso 1º e 3º da Lei Orgânica do Município faz saber que a Câmara Municipal aprovou e ele promulgou a seguinte lei. Artigo 1º. Fica o Poder Executivo autorizado a abrir um crédito adicional especial no valor de R$10.000, destinado ao atendimento de programas governamentais, conforme discriminação abaixo. 02. Poder Executivo. 02.13. Fundo Municipal de Assistência Social. Manutenção do Fundo Municipal da Assistência Social. Material de consumo. 02. Estado. R$10.000. Artigo 2º. O crédito adicional especial que se trata do artigo 1º será coberto com anulação parcial das seguintes dotações orçamentárias. A saber, 02, Poder Executivo, 02.13, Fundo Municipal de Assistência Social, Manutenção do Fundo Municipal de Assistência Social, Outros Serviços, Terceiros, Pessoas Jurídicas, 02, R$10.000. Artigo 3º. Fica alterado nos mesmos moldes e naquilo que for pertinente às leis que aprova o plano plurianual e nas leis da diretriz orçamentária para o exercício de 2018. Artigo 4º. Esta lei entrará em vigor na data da sua publicação, revogadas as disposições ao contrário.
Flávio Daniel Alves, prefeito municipal. Peço ao primeiro secretário que faça a leitura do projeto de lei número 012. Prefeitura Municipal de Potirendaba, projeto de lei número 012-2018, de 19 de fevereiro de 2018, processo número 050-2018. Autoriza a outorga de escritura definitiva de imóveis a Gerson Pereira Potirendaba ME, conforme dispõe. Flávio Daniel Alves, prefeito municipal de Potirendaba, Estado de São Paulo, no exercício das atribuições legais, com base no artigo 66, inciso 1º, da Lei Orgânica Municipal, faz saber que a Câmara Municipal aprovou ele, sanciona e promulga a seguinte lei. Artigo 1º. Autoriza a outorga da escritura definitiva dos lotes 5 e 6, quadra A, mini distrito industrial, Saverio Daniel, à empresa Gerson Pereira Potirendaba ME, em decorrência da concorrência pública número 001/03. Parágrafo 1º. Decorridos mais de 13 anos de concorrência pública e 10 anos de assinatura de contrato administrativo e ainda tendo sido cumprido as exigências legais inerentes ao Distrito Industrial 2, nesse município, fica expressamente autorizada a outorga de escritura definitiva, sem qualquer causa restritiva. Artigo 2º. Fica revogadas todas as disposições em contrário. Artigo 3º. Esta lei entrará em vigor na data da sua publicação, revogadas as disposições ao contrário. Potirendaba, em 19 de fevereiro de 2018. Flávio Daniel Alves, prefeito municipal. O projeto 13, 14 e 15 não está na pauta do dia. Mas se vocês, se os senhores permitirem, nós podemos estar colocando ele ao reajuste dos funcionários públicos, entendeu? Mas ele não entrou em pauta. Peço ao primeiro secretário que faça a leitura do projeto de lei número 013. Projeto de lei número 013-2018, Câmara Municipal, processo número 053-2018. Dispõe sobre a concessão e revisão geral anual dos subsídios dos vereadores do município de Potirendaba e das outras providências. Artigo 1º. Fica concedida a revisão geral anual do subsídio de vereadores do município de Potirendaba em 2,95%, a vigorar a 1º de janeiro de 2018, na forma do dispositivo do inciso 10 do artigo 37 da Constituição Federal e Resolução 242/2010, artigo 4º. Artigo 2º. Os vereadores da Câmara Municipal farão jus mensalmente com revisão geral anual concedida no artigo anterior aos seguintes subsídios. 1. Os vereadores não ocupando do cargo de presidente da Câmara Municipal perceberão um subsídio mensal de R$ 3.378,90. Artigo 2º. O vereador, enquanto no exercício do cargo de presidente do município de Potirendaba, perceberá o subsídio mensal de R$ 4.054,68. Artigo 3º. As despesas com a execução desta lei correrão por conta de dotações orçamentárias próprias do orçamento vigente.
Artigo 4º. Esta lei entrará em vigor na data da sua publicação, revogadas as disposições ao contrário, retroagindo quando o seu efeito, a partir de 1º de janeiro de 2018. Câmara Municipal de Potirendaba, Sala de Sessões, Dr. Baldomero Seabra, em 19 de fevereiro de 2018. Vereador Luciano José Nunes, presidente. Vice-presidente José Marcos Teixeira. Primeiro secretário João Antônio Loureiro. Segundo secretário Antônio de Carlos Coiado Santiago. Peço ao primeiro secretário que faça a leitura do projeto de lei número 014. Projeto de lei número 014/2018, Câmara Municipal, processo número 054/2018, dispõe sobre a concessão de revisão geral anual do subsídio de prefeito e vice-prefeito do município de Potirendaba e da outras providências. Artigo 1º. Fica concedida a revisão geral anual dos subsídios de prefeito e vice-prefeito do município de Potirendaba em 2,95% a partir de 1º de janeiro de 2018, na forma do disposto do inciso 10 do artigo 37 da Constituição Federal e a Lei Municipal número 2.370, de 2010, em seu artigo 3º. Artigo 2º. O prefeito e o vice-prefeito farão jus mensalmente com revisão geral anual, concedida no artigo anterior, os seguintes subsídios: R$ 11.623,43 para o prefeito municipal, R$ 4.630,45 para o vice-prefeito municipal. Artigo 3º. As despesas decorrentes dessa lei serão estabelecidas por dotações orçamentárias próprias. Artigo 4º. Esta lei entrará em vigor na data das suas publicações, produzindo e retroativos de seus efeitos a partir de 1º de janeiro de 2018. Ficarão, para tanto, revogadas qualquer disposições em contrário. Câmara Municipal de Potirendaba, Sala de Sessões, Dr. Baldomero Seabra, em 19 de fevereiro de 2018. Vereador Luciano José Nunes, presidente. Vereador José Marcos Teixeira, segundo vice-presidente. Vereador João Antônio Loureiro, primeiro secretário. Vereador Antônio de Carlos Coiado, segundo secretário. Peço ao primeiro secretário que faça a leitura do projeto de lei número 015. Projeto de lei número 015/2018, Câmara Municipal, processo número 055/2018. Dispõe sobre a concessão de reajuste anual dos vencimentos dos servidores públicos da Câmara Municipal e da outras providências. Artigo 1º. Fica concedida a revisão geral anual aos servidores públicos da Câmara Municipal de Potirendaba, o percentual de 2,95%, a vigorar a partir de janeiro de 2018, na forma do disposto do inciso 10 do artigo 37 da Constituição Federal. Parágrafo único. O anexo 3º da Lei número 1785, de 12 de abril de 1999, com alteração decorrentes na lei posterior, passa a vigorar com o aumento mencionado nesse capítulo desse artigo. Artigo 2º. As despesas com execução desta lei correrão por conta de dotações orçamentárias próprias e orçamento vigente. Artigo 3º. Essa lei entrará em vigor na data das suas publicações, revogadas as disposições ao contrário, retroagindo quando o seu efeito, a partir de 1º de janeiro de 2018. Câmara Municipal de Potirendaba, Sala de Sessões, Dr. Baldomero Seabra, em 20 de fevereiro de 2018. Vereador Luciano José Nunes, presidente. Vereador José Marcos Teixeira, vice-presidente. Vereador João Antônio Loureiro, primeiro secretário. Vereador Antônio de Carlos Coiado Santiago, segundo secretário. Peço ao primeiro secretário que faça a leitura do projeto de lei complementar número 003. Prefeitura Municipal de Potirendaba, projeto de lei complementar número 003/2018, de 16 de fevereiro de 2018. Processo número 051/2018. Altera o artigo 2º da Lei Complementar Municipal número 001, de 10 de fevereiro de 2005, e da outras providências.
Flávio Daniel Alves, prefeito municipal de Potirendaba, Estado de São Paulo, no exercício das suas atribuições legais, com base no artigo 63, inciso 1º, da Lei Orgânica Municipal, faz saber que a Câmara Municipal aprovou, ele sanciona e promulga a seguinte lei. Artigo 1º. Fica alterado o artigo 2º da Lei Complementar número 001, de 10 de fevereiro de 2005, conforme abaixo. Artigo 2º. Fica estabelecido o Índice Nacional de Preços ao Consumidor, amplo, IPCA, com índice oficial para concessão de revisão geral anual, assegurado no artigo 37, inciso 10 da Constituição Federal. Parágrafo 1º. O índice a ser utilizado refletirá a variação acumulada até o último mês anterior e fixado com base, com data base para a revisão geral. Artigo 2º. A data base mencionada no artigo anterior ficará estabelecida com, sendo no dia 1º de janeiro a cada ano. Artigo 3º. A revisão geral será devida automaticamente a partir do dia 1º do mês de janeiro de cada ano, independente do ato normativo e especificado, ficando garantido o direito retroativo caso ocorra a data diversa. Artigo 4º. Esta lei entrará em vigor na data das suas publicações, revogadas as disposições ao contrário. Prefeitura Municipal de Potirendaba, Flávio Daniel Alves, Prefeito Municipal. Peço ao primeiro secretário que faça a leitura do requerimento número 013. Requerimento número 013/2018, processo número 038/2018. Senhor presidente, senhor vereadores, eu, João Antônio Loureiro, vereador com assento nessa Câmara Municipal, requer a mesa na forma regimental, depois de ouvido o plenário, que seja oficiado ao senhor excelentíssimo prefeito municipal para que determine junto com o setor competente, para que seja informada a Casa Legislativa se foi criado o Conselho Municipal de Esporte, previsto na Lei número 2.807, de 21 de novembro de 2017, no seu artigo 2º. A presente informação é requerida com fundamento no artigo 5º, inciso 33 da Constituição Federal, combinada com o artigo 63, inciso 14 da Lei Orgânica Municipal, combinada também com o artigo 166, inciso 5º, parágrafo 1º do Regimento Interno da Câmara Municipal, servirá para conhecimento e apreciação do Legislativo. Câmara Municipal de Potirendaba, em 15 de janeiro de 2018. Vereador João Antônio Loureiro. Peço ao primeiro secretário que faça a leitura do requerimento número 014. Requerimento número 014/2018, processo número 039/2018. Senhor presidente, senhor vereadores, Fernando de Bortoli Barbeiro, vereador com assento na Câmara Municipal, requer à mesa, na forma regimental, depois de ouvido o plenário dessa casa, que seja oficiado o excelentíssimo prefeito municipal, para que esse determine, junto com o setor competente, que seja informada a essa Câmara Legislativa quais os motivos que a piscina localizada no ginásio municipal de esporte não está em funcionamento. A presente informação requerida com fundamento no artigo 5º, inciso 33, da Constituição Federal, combinada também com o artigo 63, inciso 14, da Lei Orgânica Municipal, combinada também com o artigo 166, inciso 5º, parágrafo 1º do Regimento Interno da Câmara Municipal, ele servirá para o conhecimento e apreciação do Legislativo. Câmara Municipal de Potirendaba, em 19 de fevereiro de 2018. Vereador Fernando de Bortoli Barbeiro. Peço ao primeiro secretário que faça a leitura do requerimento número 015. Requerimento número 015/2018, processo número 040/2018. Senhor presidente, senhor vereadores,
Fernando de Bortoli Barbeiro, vereador com assento na Câmara Municipal, requer a mesa na forma regimental, depois de ouvido o plenário, que seja oficiado o excelentíssimo senhor prefeito municipal, para que determine, junto com o setor competente, que seja informado a essa Câmara Legislativa quais os valores que foram repassados ao Hospital Assistencial de Potirendaba, Maria Cavalotti Neves, no exercício de 2017 e 2018. A presente informação é requerida com fundamento no artigo 5º, inciso 33, da Constituição Federal, combinada com o artigo 63, inciso 14, da Lei Orgânica Municipal, combinada também com o artigo 166, inciso 5º, parágrafo 1º, do Regimento Interno da Câmara Municipal, e servirá para o conhecimento e apreciação do Legislativo. Câmara Municipal de Potirendaba, em 19 de fevereiro de 2018. Vereador Fernando de Bortoli Barbeiro. Peço ao primeiro secretário que faça a leitura do requerimento número 017. Requerimento número 017-2018. Processo número 042-2018. Senhor presidente, senhor vereadores. Fernando de Bortoli Barbeiro, vereador com assento na Câmara Municipal, requer a mesa na forma regimental, depois de ouvido o plenário da plenário, que seja oficiado ao excelentíssimo senhor prefeito municipal, para que ele determine, junto com o setor competente, que seja enviado a esta Casa Legislativa, relatório circunstanciado mensal das despesas realizadas, empenha e paga, com aquisição de medicamentos em farmácia no exercício 2017 pela Prefeitura Municipal. A apresentação documentária é requerida com fundamento do artigo 5º, inciso 33, da Constituição Federal, combinada com o artigo 63, inciso 14, da Lei Orgânica Municipal, combinada também com o artigo 166, inciso 5º, parágrafo 1º, do Regimento Interno da Câmara Municipal, e servirá para o conhecimento e apreciação do Legislativo. Câmara Municipal de Potirendaba, em 19 de fevereiro de 2018. Vereador Fernando de Bortoli Barbeiro. Peço ao primeiro secretário que faça a leitura da indicação número 012. Indicação número 012-2018, processo número 036-2018. Senhor presidente, senhor vereadores, João Antônio Loureiro, vereador com assento nesta Casa de Leis, no fluxo do artigo 63, indica para que depois de ouvido o plenário dessa Casa, seja oficiado o excelentíssimo senhor prefeito municipal, para que tome as providências que fizer necessárias, junto ao setor competente, que proceda à troca de lâmpadas queimadas em nossa cidade. Câmara Municipal de Potirendaba, sala de sessões do Dr. Baldomero Seabra, em 15 de fevereiro de 2018. Vereador João Antônio Loureiro. Peço ao primeiro secretário que faça a leitura da indicação número 013. Indicação número 013-2018, processo número 037-2018. Senhor presidente, senhor vereadores, João Antônio Loureiro, vereador com assento nessa Casa de Leis, indica para que depois de ouvido o plenário dessa Casa de Leis, que seja oficiado ao excelentíssimo senhor prefeito municipal, para que determine junto com o setor competente, que tome as providências necessárias para que seja realizado um estudo, visando a disponibilidade de ônibus ou van para o transporte gratuito de produtores rurais do nosso município para participar da AgriShow, a ser realizada no mês de maio na cidade de Ribeirão Preto. Câmara Municipal de Potirendaba, sala de sessões, doutor Baldomero Seabra, em 15 de fevereiro de 2018. Vereador João Antônio Loureiro. Justificativa. A feira é conhecida a mais importante para a apresentação de novidades tecnológicas do setor, sendo um ponto de encontro entre os produtores rurais, profissionais e empresas que compõem a cadeia produtiva do agronegócio. Portanto, solicito que a presidente indicação seja atendida. Peço ao primeiro secretário que faça a leitura da indicação número 015. Indicação número 015-2018, processo número 045-2018. Senhor presidente, senhor vereadores,
Fernando de Bortoli Barbeiro, vereador com assento nessa Casa de Leis, indica, na forma regimental, após ouvido o plenário dessa Casa de Leis, que seja oficiado o excelentíssimo senhor prefeito municipal para que tome as providências que fizer necessária junto ao setor competente no sentido de proceder o roçamento de mato e limpeza geral no bairro do Coqueiral. Câmara Municipal de Potirendaba, sala de sessões, Dr. Baldomero Seabra, em 19 de fevereiro de 2018. Vereador Fernando de Bortoli Barbeiro. Peço ao primeiro secretário que faça a leitura da indicação número 016. Indicação número 016-2018, processo número 046-2018. Senhor presidente, senhor vereadores, Fernando de Bortoli Barbeiro, vereador com assento nessa Casa de Leis, indica, na forma regimental, após ouvido o plenário dessa Casa de Leis, que seja oficiado o senhor prefeito municipal, para que tome as providências que fizer necessárias, junto à Associação Comercial e Industrial de Potirendaba, a ACIP, propondo que seja afirmada parceria com os comerciantes locais a fim de adquirir a lei número 10.097 de 2000, que se trata da lei de contratação do menor aprendiz, bem como disponibilizar servidores municipais para auxiliar a execução do programa. Câmara Municipal de Potirendaba, sala de sessões, Dr. Baldomero Seabra, em 18 de fevereiro de 2018, vereador Fernando de Bortoli Barbeiro. Justificativa. A presente indicação busca orientar os comerciantes para adesão da lei e, assim, facilitar o ingresso dos jovens nos mercados de trabalho. Esta ação pode cooperar para o desenvolvimento social, financeiro e profissional de nossos jovens, sabendo da dificuldade para a conquista dos primeiros empregos. Sendo assim, acreditamos que a realização de uma campanha voltada junto ao comércio local irá atingir nosso objetivo. Vale ressaltar que a atitude de oferecer uma oportunidade de emprego ao menor de idade muitas vezes se afasta da sociedade, de nossos casos, e leva para a prática dos atos infracionais. Peço ao primeiro secretário que faça a leitura da indicação número 017. Indicação número 017-2018, processo número 047-2018. Senhor presidente, senhor vereadores, Fernando de Bortoli Barbeiro, vereador com assento nessa Casa de Leis, indica, na forma regimental, após ouvido o plenário dessa Casa de Leis, seja oficiado o excelentíssimo senhor prefeito municipal para que tome as providências que fizerem necessárias junto ao setor competente, visando um meio de transporte em buscar e levar os idosos da nossa de sua residência ao prédio da terceira idade. Câmara Municipal de Potirendaba, sala de sessões, Dr. Baldomero Seabra, em 19 de fevereiro de 2018. Vereador Fernando de Bortoli Barbeiro. Palavra livre. De acordo com o artigo 184 do Regimento Interno, o vereador poderá usar da palavra livre na tribuna por 10 minutos. Podendo ser prorrogada por mais 2 minutos. O livro está aí, tá? Ninguém assinou? Você? Bom, de acordo com o registro, Ed Carlos, pode falar. Não estou com o livro, mas... Boa noite, presidente, mesa. Boa noite. Companheiros, boa noite aos presentes aqui, aos funcionários da Câmara, aos internautas. Eu quero falar sobre esse projeto de lei complementar que foi enviado pelo prefeito em relação aos índices, né, de reajuste, que houve essa mudança no sentido de fazer com que as coisas caminhem mais práticas, né?
Hoje, essa lei foi criada no prefeito, ainda na época do Dr. Carlos, é calculado em cima de 10 índices. Sobre esses índices, sai a média. Essa média é calculada pela prefeitura, enviada para a gente ser aprovado, para depois voltar para poder ela ser sancionada. E assim, e lá para março, está recebendo esse reajuste. Esse ano foi o índice, houve oscilações de 2,37, 2,50 e pouco, 3,10. E aqui a prefeitura pegou um dos índices maiores, que é o IPCA, certo? Que é o Índice Nacional de Preços ao Consumidor Amplo. Inclusive, é um índice... Ele é calculado pelo IBGE, então é o índice seguro. Então, se o ano que vem o índice der 10%, em janeiro automaticamente vai entrar na folha de pagamento dos funcionários, sem ter que passar pela Câmara, e já em fevereiro estarão recebendo esses 10%, ou 8%, enfim, o índice que for dentro da lei do IBGE, o índice que é o IPCA, o percentual. Que esse ano, né, esse mês, esse ano deu 2,95. Foi o índice que vai ser, inclusive, receber os funcionários da prefeitura. Só que vai receber janeiro, fevereiro e março. Né, retroativo. Então vai ser automático. Então, acho que essa implantação do prefeito foi. Isso não impede, tá, do prefeito, além do índice que por lei vai ter que ser cumprido, dele querer dar um reajuste diferenciado. Ó, vou dar mais 5, dar mais 3, ou vou dar uma gratificação. Enfim, aí fica a critério do prefeito mediante a situação que está. Né? Então, eu queria explicar, porque as pessoas, de repente, vai ser... Esse índice baixo vai ser fixo? Não, não é fixo. É um índice que vai ter de acordo com o ano anterior. Né? Então, vai ser uma coisa muito bem prática. Quero também agradecer o convite do prefeito e também o presidente da AMA, do Flávio, a visita, né, do nosso nobre companheiro, que é presidente do meu partido, é o ministro, o Kassab, que vai estar aí sexta-feira no centro de eventos. Então, eu acho muito importante para a cidade receber um ministro. Né? Enfim, tudo vem agregar na administração. E torcer, né, para que a gente faça um mandato esse ano muito bom, porque a prefeitura, isso aí mesmo, está pagando ainda parcelado o 13º, e o Flávio está fazendo... Está tendo alguns cortes, né, que hora extra, está cortando, de repente... em dias, hora extra, passando em horas, em vez de você pagar, está tendo umas mudanças para que possamos todo mundo, principalmente os funcionários, receber em dia, em ordem, no pagamento. É difícil. Né? Esse índice, por exemplo, de 2,95, você pega a diferença que aumentou o gás, o combustível, e as coisas, as energias, o mercado, é fora da realidade. Porém, dentro da realidade que vive as prefeituras, o prefeito sacrifica sempre os funcionários. Mas, de certa forma, caindo o salário, que é sagrado, pelo menos, isso é importante, pelo menos o salário cai na conta e as despesas acabam sendo pagas. Né? Mas vamos torcer para a gente possa sair dessa situação, né, e as coisas voltam ao normal de novo. Então, muito obrigado. Não vai subir. Esse ano não deu para subir. Não vai subir. Bom, o ticket. Senhor presidente, boa noite. Os membros da mesa, os demais vereadores, todos presentes, boa noite. Com relação a esse projeto de lei complementar de aumento de 2,95, diante de toda infração que houve, é vergonhoso. É um valor irrisório. Eu acho que merecia um aumento melhor. Por quê? Lá atrás, em outras administrações, tudo que foram feito de
assim, de abonos, estava abono, depois não incorporava no salário. Quer dizer, a infração, o cara ficou para trás. Entendeu? Não havia o corrigido a infração, era abono. E abono ficou para trás, quer dizer, não incorporou em salário, prejudicou o funcionário. Então, por isso que eu disse, na primeira sessão que teve da Câmara, para que tivesse uma reestruturação salarial a todos. Por quê? Quem ganha acima de R$4.000, sendo funcionário municipal, com R$2,95 de aumento, já ainda dá uma melhora para ele. Agora, aquele coitado que ganha um salário mínimo, bem, bem baixo, com R$ 2,95 vai representar o que para ele, diante do aumento de alimentação, de tudo, farmácia, medicamento e outras coisas mais que teve em loja? Eu acho que nós deveríamos, o prefeito deveria, além de dar esse R$ 2,95 do índice de inflação que houve, que isso vem do governo federal e estadual, eu acho que isso é um pecado fazer isso com o funcionário público municipal. Eu teria que ter, além disso, reajustar, somando uma quantia de 10% de aumento a todo o funcionalismo. Entendeu? Eu penso assim, porque quem depende do trabalho sabe a dificuldade que tem para pôr dentro de casa as coisas. É tudo controlado. E aquele que paga aluguel é pior ainda, né? Eu acho que, pensando, o Flávio resolveu tanto problema para a gente, que eu acho que deveria dar uma melhora aos demais funcionários. Agora, com relação às indicações e requerimento, eu acho que está correto. Todo mundo reivindicando, pedindo que tem que ter melhora mesmo. Essa escritura aí do Distrito Industrial, do Gerson Pereira, isso aí tem tanto terreno ali desocupado que não estão sendo, foram gozar do benefício, pegaram o terreno, está ali até hoje sem ser usado. Entendeu? E eu acho que teria que ter construído uma microempresa, seja qual ela for, e empregar alguém. Eu acho que deveria ter um tipo de correção nisso daí, com relação a esses lotes que estão vazios. Certo? Bom, o que eu tenho a dizer é só. Mais alguém que queira fazer uso da palavra? Concordo com o Jorge também. Acho que poderia ter tido um aumento razoável. É, eu sei, é que a prefeitura... Senhor presidente, eu penso assim ainda. Há possibilidade, talvez, dele ainda mandar um projeto para cá para solucionar o problema. Isso. Há essa saída. Nós pedimos os 10% e pedimos também o ticket. Não veio, né? Nós temos ainda esperança aí que dê uma mexida lá, que sobre dinheiro na prefeitura e que dê para mandar aí, né? Para os funcionários, tomara que dê. Mas, por enquanto, ainda não veio. E, bom, passaremos agora a votação dos requerimentos. Vamos pôr o requerimento 013, 014, 015 e 017 em votação. Peço ao primeiro secretário que faça a votação única dos requerimentos. 013, 014, 015 e 017. Aguinaldo Yamamoto Pedrão. Favorável. Anísio Desanite. Favorável. Fernando Antônio de Carlos Coiado Santiago. Fernando de Burto Barbeiro. Favorável. Ivair Donizete Moretti. Favorável. João Antônio Loureiro. Favorável. Jorge Luiz Andréia. Favorável. José Marcos Teixeira. Favorável. Os requerimentos foram aprovados por unanimidade. Peço aos senhores vereadores se permitam a inclusão dos projetos para deliberação e votação nessa sessão. Suspendo a sessão para encaminho dos projetos de lei às comissões competentes para recebimento e que possam emitir seus pareceres.
Música.